E aí galera, vou compartilhar com vocês aí mais um velocímetro, um velocímetro funcional, né? Vamos demonstrar aqui, ó, transparente, bacana. Ele marca tanto a quilometragem, que fica no centro ali, os números menores, quanto milhas por hora, que são os números maiores aí do lado de fora. Então temos aqui a barra embaixo com os indicadores, né? O primeiro que está aceso ali significa que o veículo é tração nas quatro rodas, tá? Quando aparece aquele ícone ali embaixo verde que está ativado, significa que o veículo é tração nas quatro. Ó, quando o veículo não é uma tração nas quatro, ó, ele não ativa. Ó, ele não liga, tá vendo? Verde, o primeiro de todos. Então temos aí o veículo tração nas quatro, que ele indica. O segundo ícone é quando o veículo está pegando fogo, né? Que o veículo pega fogo, ele marca, ó. O último lá que apareceu, um ponto de interrogação, é quando você já dá algum tipo de danificação no veículo, né? Ele indica. Veículo quando tá pegando fogo, é, tem que bater muito pro veículo pegar fogo. Até esse veículo pegar fogo vai demorar. Fumaçar agora. Pera aí que já vai pegar fogo. Aí vai acender o ícone de que o veículo está pegando fogo. Aí você vai ter que sair do veículo. Capotasse o veículo ia ser melhor também. Aí ó, aí acendeu o ícone ali, ó. Tá vendo? O segundo verde. Só que eu vou sair antes que exploda, né? Temos aqui um outro aqui, ícone aqui, quando você pega um veículo de corrida, ele acende aquele círculo ali verde para indicar que você está dentro de um veículo de corrida, né? Tem a letra P ali, que é o freio, quando você aperta space para ir no freio. Tem uma outra ali, parece ser uma luzinha também, é quando você está sentado de jeito errado no carro, né? Às vezes quando você entra no veículo, o esquinho acho que fica com reto, ele indica, se eu não me engano, você está, né, abaixo do banco, alguma coisa assim. O segundo ícone é quando o veículo, que parece umas ondinhas, é quando você cai na água, o ícone, ó, ele indica, né? O aviãozinho que apareceu no final é quando você dá um salto com o veículo. Todos os indicadores aí, ó, para você poder estar utilizando, né? Quando você dá um salto, acende o aviãozinho que tem ali no penúltimo. E à noite acende o ícone de lanterna ali também, ó. Tudo automático. Vou colocar de noite, ó. Olha lá, já aparece o ícone dos faróis acesos. isso aí, galera. Quem quiser esse HUD bacana aí, ó, só baixar e instalar. Todo funcional, os ícones. Bem legal aí, beleza? Então, galera,